Havendo número regimental e amparado no artigo 35 do Regimento Interno, declaro aberto os trabalhos da primeira reunião extraordinária da Comissão de Esporte e Lazer, destinado à eleição do presidente, conforme edital publicado no dia 1º de julho de 2021. A candidatura apresentada pelo senhor presidente, deputado André Siciliano, é do deputado Ronaldo Anchieta, do partido MDB, em decorrência da saída do deputado Chiquinho da Mangueira. Em discussão, os senhores que concordam, permaneçam como estão. Em votação, como votam os senhores deputados? Tomados os votos, informo que o deputado Ronaldo Anchieta foi declarado presidente dessa comissão. Concedo a palavra ao nosso presidente eleito, deputado Ronaldo Anchieta. Bom dia, meus nobres colegas. Eu gostaria de agradecer a minha indicação e eleição ao cargo de presidente da Comissão de Esporte e Lazer, firmando o compromisso de conduzir os trabalhos com base nos princípios éticos e democráticos, estando sempre aberto para o diálogo com os meus pares em prol desta comissão e da sociedade. Nada mais havendo a tratar, agradeço a presença de todos e dou por encerrada esta reunião. Obrigado.